Sou o Rafael Crispim Bezerra, mais uma vez solicitando serviço da prefeitura na comunidade, fazendo frente, né? Na limpeza, né, roçado, gramado, jardim, na comunidade. Tenho 36 anos só de moradia e represento a comunidade. Evitando aí um assalto, evitando aí um estupro aí nesse matagal gigante. Nessa área de preservação aqui no Atuba, na Vila Esperança. Sou o Rafael Crispim Bezerra e esses são um dos meus serviços voluntários na comunidade.